Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje finalmente começou o Last Chance Qualify, o campeonato que dará uma vaga para o Champions em Berlim. E o primeiro jogo do dia foi Sharks contra Laser. E o primeiro mapa foi a Ascent e a Sharks venceu com tranquilidade por 13-2. O segundo mapa foi a Heaven e novamente a Sharks passou o carro vencendo por 13-5. E apesar da vitória tranquila, o Fra manteve os pés no chão na entrevista. E Fra, vocês fizeram um jogo bem tranquilo, né, contra a Laser, conseguiram um placar bem elástico. Você acha que isso vai ser a regra aqui do Brasil contra a Latam? Ou você acha que foi uma exceção e que a gente tem que continuar respeitando o pessoal do Latam? Eu acho que, igual o XRM falou no começo da transmissão, todos os times que estão aqui são muito capacitados. Então, tipo, pode ter sido uma estreia ruim pela parte deles, nervosismo, algo do tipo. E eu acho que a gente tem que continuar respeitando e pés no chão, sabe? Eu acredito muito nisso, eu não gosto de desmerecer nenhum adversário, algo do tipo. Eu só gosto de chegar aqui e fazer o nosso jogo. O segundo jogo do dia foi Fúria contra Astralis. O primeiro mapa foi a Split e a Astralis venceu por 13-8. O segundo mapa foi a Heaven e a Fúria empatou em MD3, vencendo por 13-10. E durante os dois mapas rolou muito tiro no corpo, muita trocação de farpas. E o Shant desabafou aí depois que a Fúria venceu o segundo mapa. Olha! Pois é, e com o clima da partida quente, tudo ficou para ser decidido na Ascent. Porém, a equipe chilena venceu por 13-9 e fechou a MD3. E após a partida, o Shant no seu Instagram agradeceu o apoio da torcida. Salve rapaziada, cheguei em casa agora, derrotinha pra Astralis, joguei muito mal. Tô fazendo esse videozinho só pra agradecer todas as mensagens de apoio, todo mundo que mandou alguma coisa positiva aí pra mim. Quarta-feira tem mais, não desistam da gente, vão representar bem vocês ainda, e é nóis. E com essa vitória, a Astralis se classificou e enfrentou a Sharks logo na seguida. O primeiro mapa foi a Split, a partida foi pro OT e a Sharks levou a melhor vencendo por 14-12. O segundo mapa foi a Ascent e novamente foi uma partida muito pegada. A Astralis venceu por 13-11 e tudo ficou para ser decidido na Icebox. E na Icebox novamente foi um jogo muito pegado, e a Astralis venceu após um OT, e assim fechando a MD3. E depois da partida o Fra postou no Twitter sobre a derrota, e falou, abre aspas, entreguei essa Icebox, me desculpem. Apesar da derrota, o Denaro postou no Twitter que foi um dos melhores jogos que ele já jogou na vida, e que jogar na LAN é muito mais da hora do que jogar na internet. E que infelizmente perderam no detalhe, mas agora é focar pra quarta-feira. Mas o fato é que os dois times brasileiros, apesar da derrota, continuam vivos na competição, a chave fica da seguinte maneira. A Fúria vai enfrentar a Laser e a Sharks enfrenta o vencedor desse confronto. Mas e aí, o que você achou da atuação dos brasileiros? Deixa sua opinião aí nos comentários, deixa também aquele like, se inscreve no canal pra não perder nada e até o próximo vídeo.